Rapaziada, tudo beleza? Aqui é o Topzão. E seja bem-vindo. Fala aí, galera, tudo beleza? Aqui é o que eu falo, Topzão. E hoje estou para jogar Time World, parte 3 do meu vídeo. E eu fiz uma Fortnite no último vídeo, para quem não viu. Se inscreve. E galera, o que tem? Eu tô fazendo vídeo. Coisa de irmão, sabe? Eu parei aqui no último vídeo, galera. Que é isso? Aqui na casa. Aí, galera. No último vídeo eu fiz ela, botei tudo, papapá. Fechei a porta. Vou botar. Vixe, eu preciso de carvão. Vou ter que comer tudo como. Ah, é, eu tenho madeira. Dá pra fazer. Ah, dá pra fazer carvão vegetal também. Umas 4. Tudo é proibido, Pablo. Eu vou botar pra fazer esse. Tudo é proibido. Espera fazer carvão vegetal. Enquanto isso eu vou fazer o que aqui, né? Uma picareta de rocha. Mira, velho. Ah, não. Que Pablo? Olha isso, vou matar. Eu sou teus peixes, Pedro. Que eu não tinha achado os. Cadê essas botas, bicho? Aqui é a carne que eu tava minerando. Que eu fiz no último episódio. Pra achar carvão. Agora eu vou ter que achar minério de ferro. Você não tá pegando carvão? Tô não, mas... Vai lá pegar o celular do papai, deixa eu ir pai. Não, papai levou o celular. Não levou nada, tá aqui. Então, deixa eu ver. Tá aí não, bobo. Ué. Será que aqui agora eu vou achar carvão nessa profundidade? Porque não tá muito longe daí e tá muito perto. Então eu vou levar pros lados. O que tem você não achar? Ah, não tá achando o celular do papai? É, tá bom então. Acha o papai pra mim? Não, eu tô fazendo um vídeo. Ele levou? Ele levou. Carvão. Carvão esse preto. Esse eu disse. Com o papai. Carvão pequeno. Não, cara, daqui não dá. Deixa eu ver. Então não fala o celular da mamãe. Só Papai, um pouquinho. Ah, aqui tem mais. tá aí. Não, Caizão. Achei, pai. Eu tô usando um celular antigo dele. Não dá pra. Papá, pipipa. Entendeu? Não dá. Tem mais? Não, quanto que eu consegui? 10. Quebrando tudo. Qual vai mais? O que eu acho mais? Achei alguma coisa. Oh, my boy, a quick booking, well, quick be bomb maker, you know, bomb floor, make up go alright, gonna be alright, be the stay can be on. Pula.
Eu vou matar você. Eu vou te matar. Toma. Eu juro. Deixa eu falar com meu pai. Eu vou matar você. E vou dar tudo pro meu cachorro. Vem cá, vem cá. Toma, aqui. Toma. Isso é o quê? Toma. Isso é o quê? Isso é o quê, Pablo? Ele já comeu. É o quê? Isso é o quê, Pablo? Ele gosta de carne? Eu já dei pro meu cachorro. Não, ele é meu. Desceu pra baixo. Eu cavo um buraco aqui. Eu não vou bater no meu cachorro, porque ele já tá no Minecraft. Ele já tá lá em casa. E até nas galinhas. Do celular do papai. Não! As galinhas tá lá. Eu vou tirar essa raiva depois. Passa, deixou Não! sua casa lá no Minecraft. De cima! O que foi? Você Cara. deixou sua casa lá no Minecraft do papai? Não! No Minecraft. No meu Minecraft. Para! Você tá machucando minha orelha! Tchau. Machuca. Então Tchau, vou cadelinha. Não! Quê? Eu tava falando pro cachorro. Tchau, cachorro. Deixa aí a Bruna. Tchau. Por que você tava falando pra ele sair? Não tava falando dele sair. Agora Você tá mandando ele embora? Por que você tá mandando ele embora? O que eu fiz aqui? Você deixa ele lá fora pra ele matar as pessoas? Não. Eu não sou do mal. Você acha que eu sou do mal? Eu sou do mal? Eu não sou do mal. Você é mal um pouquinho. Não sou mal agora. Para! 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 Você tá machucando minha orelha! Tu gostou sua? Nossa! Nossa senhora, falou isso, fora. Mas esse cara não vai fazer o quê? Cara, não tem um monstro aqui. Olha lá. É o quê? Só vejo lá no chão. Olha, todo mundo, me dá um pouco desse sorvete. Ai. Coloca a música. Não, eu tô fazendo um vídeo, para. Coloca a música. Como é que faz pra contar? Coloca a música agora. Eu tô pensando. Eu Você quer o sou quê? Naruto. Eu Não sou tá. Narutinho. Eu sou Naruto. Eu sou Naruto. Ok, abriu finalmente. Para! Tem que ficar longe, botar. Você quebra! Galera, meu irmão aqui é um chato, hein? Não deixa eu fazer vídeo, não deixa eu fazer nada. Isso daqui é carro. Eu vou fazer isso aqui no seu ouvido pra você ficar um O que é isso? Você quer que eu fiz isso aqui no seu ouvido? Isso daqui é o quê? Você quer que Que eu é? fiz isso aqui no seu ouvido? Pra você ver apanhar? Para, você me deixa em paz. Você quer que eu fiz isso aqui no seu ouvido pra ouvir música?
Não, você tá maluco e fez daí no meu ouvido. E aí eu ouvo música no meu ouvido. E aí você fica perto de mim, eu coloco. E aí eu coloco, você vai mexendo no celular assim. Ah, não, acabou minha pele. Vou botar carne. Carne pra quê? E Carne pra quê mais? queima, queima. Ai, moleca. Quem moda a picareta? Pra qualquer caguinha. Olha lá, vai mexer no celular dele. Me deixar aqui. Só preciso de 2 ou 3. Não. Só agora que eu fui mexer, você veio me atentar. Não, é da mamãe. Da mamãe. É da mamãe, não é meu não. É da mamãe, cala a boca, nossa. Galera, eu vou muito mais. O que isso aqui faz? A fogueira. Você pode usar um troço nesse. O Kaisley tá na mão. Não, fiz. Isso aqui faz cara, só botar. Aí eu venho. Nossa, porra, cozido. Como é que faz isso aqui? Tem que Você clica. pegar o coisa pegar a carregadora da mamãe. E aí. Clica. Como é que acende? Eu esqueci. O que aconteceu? Você promete que não vai ficar bravo? O que você fez? Você promete que não vai ficar bravo? Fala logo, criatura, o que foi? É que assim, eu tava penteando meu cabelo, né? Aí, quando eu fui pegar a escova, você promete que não vai ficar bravo? Vou farmar muito madeira e já volto. Tchau. É que assim, quando eu fui pegar a escova, aquele negócio de você... Galera, o vídeo tá muito grande, então tchau.